Oiê! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. E para você que não me conhece, eu sou Isabel Souto. É para poucos. Galerinha, já se inscreva no canal. Deixa muita, muita, muita curtida, tá? Compartilhe esse vídeo e ativem o sininho de notificação, tá? Para vocês ficarem por dentro sempre que sair vídeo novo nesse canal, tá? Vão lá no Insta me seguir, tá? Principalmente no Isabel Souto, que lá eu conto tudo para vocês de primeira mão. E sai vídeo todos os dias no canal. Todos os dias não, a cada 5 dias às 19 horas, ok? Então, bora lá! Olha, meninas, vou mostrar aqui pra vocês, então, como que é aqui a minha sala, ó. Tá vendo? Então, aqui o cantinho onde eu faço os stories, o provador é nesse cantinho. E aí, eu afasto, né, a poltrona mais pra cá, deixo ela mais nesse cantinho. Tem as mesinhas e tinha o tapete. Só que como a gente já vai fazer essa decoração, eu já tinha lavado o tapete e não coloquei mais. Mas tinha o tapete também. E aí a gente tava pensando em colocar um quadro. Mas como eu quis a decoração e tá super na moda, então a gente optou pela decoração do que comprar um quadro. Então a gente agora vai transformar aqui, né? E aí eu vou mostrar pra vocês como vai ficar. Aí eu vou filmar um pouco pra vocês verem. Vou ver se eu consigo filmar. Mas só pra vocês verem como que está o antes. E depois vocês verem o depois também. Olha, eu já vou arrumar aqui pra vocês. Deixa eu mostrar, calma aí. Deixa eu ver aqui. Ó, como que tá o meu cenário. Que lembra que eu falei pra vocês que eu queria mostrar? Então eu vou arrumar aqui. Aqui tá a mala que eu vou entregar daqui a pouco. Eu vou deixar arrumado aqui porque eu quero mostrar pra vocês como que tá, como que ficou esse cenário, que agora está prontíssimo. Em breve eu vou para São Paulo e vou comprar porque faltou algumas folhagens aqui. Não vou comprar na minha cidade que não vai ficar o dobro. Então deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só nosso cenário. Tá vendo que a câmera de lado, ó, eu tenho que ficar bem assim. Só que essa parte branca, né? Não gostei, então faltou realmente. Meu esposo falou: Isabel, falta mais quatro. Eu falei: imagina, se vai dar, eu consigo conciliar a câmera. No Instagram até fica legal, realmente. Mas aqui, ó, quando eu faço vídeo pra vocês, não tá legal. Eu não gosto de coisa assim. Tem que ser acabada tudo certinho. Então é isso, gente. Finalizamos. E vou falar uma coisa pra vocês. Gente, então finalizamos, tá? Ficou assim, ó. Olha só que lindo que ficou, tá vendo? Aqui a gente coloca o LED também. Deixa eu acender aqui pra vocês verem, ó. Ó, já tava rosinha. Quando eu faço o meu provador. Ah lá. A gente deixa aqui o LED rosa, tá vendo? Às vezes o spot também, ó, pra ficar bem bonito. Então a gente deixa assim. Aqui, ó, nesse espaço em branco, ó, a gente vai colocar mais um matinho. Tá vendo que vai dar certinho o tamanho do sofá? Então, eu vou comprar mais um matinho, porque, tipo assim, lá em São Paulo vai ficar 30 vezes 4, vai ficar acho que 120, né? E aqui em Boituva a gente vai pagar, tipo, R$ 300 nesse matinho. Então, eu vou ir pra lá, vou ter que fazer outras coisas, então vou comprar lá. Aí, olha só, gente. A gente colocou todos esses matinhos, tá? Eu acho que aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Ah, tem 24. Lembrei, tem 24 mais 4 que eu vou comprar. Então, eu usei 28 tela de grama aqui. 28. Comprei esse vaso. Né, montei, eu que montei, tá, gente? Olha só, parabéns pra mim. Aí eu tenho mais hastes dessa, eu tenho mais florzinha dessa, e eu quero colocar aqui, ó, nesse galho, que eu acho que tá muito feio ele pelado. Só que a moça explicou pra gente que a gente vai ter que furar, né? Vai ter uma furadeira. Só que também, gente, vai chegar a minha placa de LED da Glamurosa. Então, assim, não tá finalizado, tá? Tô mostrando pra vocês, mas vai faltar mais uma parte. Aí a gente montou, ó, toda essa parte aqui, ó, das flores de cerejeira, que ficou lindo, né? E aqui é a nossa
poltrona que vai continuar aqui. Então, gente, é esse cenário. E agora vai entrar um LED bem aqui, ó. Um LED. Vai ficar perfeito. E aí, vocês gostaram? Então, a gente colocou tudo. Coloquei um TNT atrás. Não sei se dá pra vocês verem. Mas tem um TNT verde, que é um tecido de TNT, né? Eu acho que tecido, TNT, não sei. Acho que é TNT mesmo que chama. Não chama tecido, é TNT, né? TNT verde pra não ficar aparecendo o fundo branco. Aqui eu já nem vou botar esse TNT. Vai na parede mesmo, sabe? Então, é isso. Deixa eu ir passando o batom pra eu já indo, porque eu tenho que já sair. Vou falar uma coisa pra vocês, gente. Esse investimento foi a melhor coisa que eu fiz na vida, porque essas graminhas, essas coisas que eu comprei, ficou R$899. Caro, né? Já é caro, não é barato. Isso que eu paguei em São Paulo, né? Lá na fonte. E se eu fosse pagar aqui na minha cidade, eu ia pagar uns R$2.000 sem a mão de obra, tá? Só pra vocês terem noção, sem a mão de obra. Então, valeu a pena. Fora que eu comprei as malas e tudo mais. Então, não tô arrependida. E era algo que eu queria. Era isso que eu queria pôr na minha loja. Eu já queria pôr essa decoração. Então, uma coisa já tá realizada. Quem diria que eu ia ter isso? Quem diria que a loja glamurosa iria proporcionar isso pra ela mesma? Sabe quando eu achei que isso ia acontecer? Só realmente quando eu saísse do meu trabalho e arriscasse tudo que eu tô fazendo hoje. Porque eu, no meu trabalho, fazendo o que eu tava fazendo antes, não tinha tempo suficiente pra correr atrás do quanto eu tô correndo agora. Porque agora eu tô me dedicando 100% pra loja. E é por isso que deu certo. Se vocês verem, gente, eu saí do meu trabalho em fevereiro. Em um mês... Porque entrou abril agora, em um mês e meio, vou colocar um mês e meio, eu consegui muito mais coisas do que eu consegui em um ano que eu já tava trabalhando no CLT e coordenando com a loja. Então, assim, em um mês e meio eu consegui muito mais coisa, muito mais coisa. E depois eu vou fazer um vídeo pra vocês falando quanto que eu fiz esse mês de março, tá? Eu sei que esse vídeo tá saindo em abril. Mas como eu já fiz vários outros vídeos pra jogar pra vocês, então vai sair esse vídeo aqui, vai sair lá. Esse vídeo que eu vou fazer pra vocês, acho que vai sair lá pro dia 20 de abril. O vídeo que eu vou falar de quanto eu fiz no mês, tá? Vai sair dia 20 de abril. Então, assim, pra vocês terem a noção, eu vou falar pra vocês o valor que eu fazia antes e o valor que eu fiz agora. Só pra vocês terem noção do que eu não tô brincando. E eu tenho metas, tá? Tem metas, eu tenho que fazer metas, tenho que bater metas. Então, vocês vão ficar de cara. E é isso, gente. Tem que correr atrás, tem que lutar. Eu achei que isso aqui eu nunca teria, ao meu ver. Parece ser pouco, mas essa decoração era tudo que eu queria. Eu via nas lojas, eu falava, meu, é muito caro. É impossível eu pagar isso pra quem tá numa loja online. Às vezes, gente, a gente desacredita muito porque é só um online, porque é só na minha casa. Eu poderia ser uma desleixada e só porque eu tô vendendo roupa na minha casa e não ligar pra essas coisas. Não ligar pra comprar uma mala bonita, pra sair com uniforme legal, sair arrumada. Eu não poderia ligar pra nada. Não poderia ligar pra uma decoração, porque a que tava legalzinha. Tinha poltrona ali, um tapete ali, tinha mesinha aqui hoje. Tá super sucesso ainda. Tava legal o meu provador de antes. Mas a gente sempre tem que querer melhorar. E é isso, gente. Então eu tô aqui sempre pra incentivar vocês. Eu achei que isso aqui não era possível. Foi caro, mas eu sou assim. Quando eu quero, pode ser caro que eu vou fazer. E só pra vocês terem noção, quanto eu sou doida, que eu já tô pensando que o dia que eu abrir minha loja eu não quero mais isso. Porque já tá na moda outros trem e eu já quero esses trem que tá na moda. Olha só como eu sou. Aí, sabe a Isabel aqui? Eu vou contar um problemão dessa Isabel. Que eu sou tão trouxa, ou às vezes tão boa, um coração tão bom, porque eu vejo isso como uma qualidade que é Deus, que eu dou isso aqui. Eu não vendo. É perigoso eu dar pra alguém.
Porque você sentir no coração que essa pessoa precisa disso, que ela quer muito isso, é perigoso eu dar. Só pra vocês terem noção. Dá uma coisa que eu paguei quase R$1.000. Porque eu não ligo, eu sou muito desapegada, gente. Eu não ligo, se eu tiver que dar, eu já dei notebook. Gente, eu já dei celular, iPhone. Eu já dei tanta coisa na minha vida. Eu não ligo, eu sou muito desapegada. Se eu tenho e eu posso dar pra pessoa, eu vou dar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo, ele é um vídeo onde você tem que lutar, persistir, não desistir, ir atrás daquilo que você quer. E não importa o preço, vai, corre atrás. Se você quer algo de 2.000, compra, parcela, mas compra. Não deixe de ter o que você quer, porque, ai, mas precisa realmente isso? Porque você tá com uma loja em casa? Precisa. Porque isso agrega valor na sua loja, agrega valor em outras coisas. Tem pessoas que querem fechar parceria comigo, porque viu que eu não sou qualquer uma. Eu chego nos lugares, as pessoas falam assim, nossa, isso aqui não tem Boituva, só vejo em São Paulo. Não vejo isso no interior. Nossa, gostei da sua cara e coragem. Nossa, você é caprichosa, porque eu abro a mala, boto sacolinha, boto cheirinho, boto papel de seda. Então não é qualquer loja. É uma loja online? É. Mas não é qualquer uma. A gente tem que ser caprichosa. Gente, espero que vocês tenham gostado real desse vídeo. Se inscrevam no canal. Ativem o sininho de notificação para vocês receberem vídeo todos os dias. Principalmente esse próximo vídeo que vai sair, que eu vou falar para vocês quanto eu lucrei no mês de março. Né? Que mês de março acabou agora, né, gente? Pra mim, que eu tô fazendo esse vídeo agora, dia 31 de março. Eu vou mostrar pra vocês, vou tirar um print. E que mais? Vou lá no meu Insta me seguir, tá bom? Sai vídeo a cada 5 dias, às 19 horas. Ok? Beijão, até o próximo vídeo. Tchau!